Boa noite, amigos e amigas. Pessoal, ali. Cheguei do mercado, vou gravar aqui a compra do mês, setembro, gente. Um dia chuvoso, muita chuva, muito frio. Mas eu tive que ir no mercado fazer as despesas, que já tinha acabado tudo, né? Tive que comprar mistura. Hoje é domingo, então eu só deu pra mim hoje, porque tava muita chuva ontem, não deu pra ir comprar muita coisa. Então, aí vou colocar na mesa, fazer como eu faço todos os meses, né? Mas já deixa um like, não esquece do like, comenta, compartilha e bora lá pro vídeo. Vamos ver o que foi que eu comprei esse mês e quanto que deu, né? Gente, hoje eu vou começar diferente. Hoje eu vou começar pela mistura, tá? Eu também fui no açougue, já aproveitei, já comprei tudo que eu tinha que comprar. Porque tem que fazer uma viagem só, que é tudo longe, né? Então tem que aproveitar uma viagem só. Comprei temperos, Ana Maria e colorau. Esse colorau aqui é um colorau com salsa. Eu comprei da outra vez, eu gostei, eu trouxe outro. Comprei esse negocinho aqui, né? Que eu compro pra colocar no feijão. Já vou fazer um feijãozinho, vou colocar. R$16,32 a bandejinha. Comprei linguiça. Essa daqui é da Aurora, defumada. Essa daqui deu R$11,45 e o quilo é R$24,99. Comprei um bacon também. O bacon, o quilo é R$29,99 e esse pedacinho deu R$5,67. Aí comprei a salsichinha de sempre. Essa daqui deu R$17,95 e o quilo é R$17,99. Comprei peito de frango. Comprei só um quilo de peito de frango. Olha só, um quilo de peito de frango deu R$21,77. E o quilo é... Nem é um quilo, né? É R$21,99. Peguei 2 quilos de coxinha da asa. Cadê o preço? Ah, tá aqui. Coxinha da asa, gente. Olha só o preço da coxinha da asa. Meu Deus, isso aqui era 10 reais eu pagava. Não faz muito tempo, não. Eu pagava 10 reais. R$20,99 o quilo. R$42,06. Peguei 1 quilo de coxa sobre coxa. Deu R$16,98 e o quilo é R$16,49. Aí lá também tem essas bistecas de... bisteca de lombo, de boi, gente. Alguma coisa assim. Deixa eu ver aqui. É bem boa. É bisteca de boi, né, na verdade. O quilo é R$33,99 e aqui deu R$37,86. E aqui é 1 quilo de linguiça Aurora, que deu R$31,89, e o quilo é R$28,99. Ó, esses daqui, a mistura, deu R$207. Só essa misturinha aqui, ó, R$207. Aí agora eu vou passar para a parte da compra. Então, no mercado esse mês, né, eu tive que comprar arroz e feijão. Por quê, gente? A cesta do Lu, eles não vão dar mais. Como começou as aulas presenciais e o Lu tá indo 2 vezes na semana, eles não vão dar mais a cesta, tá? Eles já tinham avisado assim que começou as aulas presenciais, não tem mais cesta para os alunos que vai pra escola. Nem os que vai e nem os que não vai. Às vezes a mãe não concordou,
de não ir, né? Por causa que era opção do pai e da mãe, de ir ou não. Mas mesmo os que não vão, não vão receber mais cesta. Só vai, fazer o lanche lá na escola mesmo e pronto. Então eu tive que comprar o arroz, né? Porque o arroz vinha, ajudava, mas agora vou ter que comprar arroz. Arroz Camil, eu comprei R$ 21,90 o pacote, eu comprei dois. Esse feijão aqui, que caldo. Foi seis e pouco esse feijão aqui. Aí eu peguei dois leite condensado da Italac, um refrigerante Itubaína. Esse cappuccino aqui eu peguei diferente, né? Eu sempre pego dos três corações. Eu peguei esse daqui, ó, do brasileiro, e era 8,45. Peguei, massa de bolo Dona Benta, de milho e chocolate, né, Fininho? Porque hoje nós merece comer um bolinho de chocolate recheado. Gente, peguei biscoito, ó. Peguei esse coquinho. Peguei esse daqui da Panko, né? Que é aquele salgado. Peguei dois desse daqui, esse Dallas e esse Vitarella. Café eu peguei dois porque eu tinha comprado uma semana passada, então eu só peguei dois. Mas geralmente eu pego três, mas eu peguei dois porque eu peguei uma semana passada. Peguei três, um do Três Corações e outro do Forte. Leite em pó, macarrão de espaguete. Número 8, que é o que a gente mais gosta, peguei dois. Peguei um sopão desse aqui. Peguei seletas, peguei duas. Peguei esse kit de iogurte aqui, ó, de três bandejinhas. Acho que é seis e pouco, ou é cinco, não sei. Peguei molhos Quero, peguei três do Quero, ó, um, dois, três. E peguei três do Pomarola. Peguei quatro açúcar refinado, porque esse mês ficou faltando um, né? Acho que eu usei para fazer bolo, aí ficou faltando um. Então eu peguei, ó, quatro. Papel para coar café, milho de pipoca, farinha de trigo Dona Benta. Aqui tem que ser assim, meio bagunçado, porque a mesa é pequena, né? Vocês sabem. Molho de pimenta, maionese, dois flocão, um macarrão parafuso, sucos, os sucos de sempre, variados. Peguei uns Tang, peguei uns frisco, chá de camomila. Isso aqui é para fazer cobertura, né? Como que é? Granulado. Peguei caldo Knorr e Maggi. Peguei dois grandes e três pequenos. Queijo ralado. Os miojinhos de sempre, né? Ó, peguei seis, que é o que eu pego sempre, é dois para cada um. Peguei biscoito recheado, peguei quatro, três traquinas e um de doce de leite. Peguei adoçante zero cal e esse aqui, que é o da União, aquele sempre que eu pego, né? É gostoso para adoçar café, assim. Não... Gente, nem parece que tem que é adoçante. Peguei Toddy, margarina, não sei se eu falei. Peguei duas Doriana, que tava mais barato. Peguei aveia de flocos finos e aveia normal, flocos normal. Peguei dois açúcar demerara, um tá rasgado aqui, ó, tá até derramando. E eu acho que foi isso aqui, né, gente, da parte do mais, assim, do alimento, né? Ah, tem uma barra de chocolate também aqui. A gente pegou também. Os meninos pegaram duas caixas de bis. Eles já pegaram, já estão comendo pra lá. E tem a caixa de leite da Italac. Vou colocar o preço aqui, como eu faço sempre, da caixa de leite, que eu acho que é o que mais, assim, o leite, o feijão, o arroz. Ah, teve outra coisa também que eu não comprei, que vocês não estão vendo aqui, que é óleo e nem azeite, nem vinagre. Porque eu tinha ainda do mês passado, ainda eu tinha três latas de óleo, um azeite fechadinho. E um vinagre fechadinho e sal também, que eu não pego, que sal que tem muito aqui em casa. Então, essa daqui foi a parte dos alimentos. Agora vamos para a parte dos produtos de limpeza. Vou jogar o alquinho aqui, tá até aqui. Cadê o álcool? Oh, Jesus. Ah, tá aqui, ó. O álcool tá aqui, gente, ó. Aí taca álcool. Chocoronga, taca álcool aí. E agora vamos para a parte dos produtos de limpeza.
Agora a parte de produtos de limpeza e higiene. Gente, agora eu vou mostrar aqui pra vocês que eu comprei esse mês. Ó. Ô, Senhor. Ô, Lu! Leva ali pro seu pai, ó. Se não for alguém pra atrapalhar meu vídeo, não é o meu vídeo. Então, gente, ó. Esse daqui tá fazendo parte da compra. É que o bonito vai pegar. Leva lá. Ó. Sabonete, sabonete Downy, R$8, então eu tô trazendo ainda, tá, gente? Tá, R$8, tô trazendo. Nivea, creme de pele, Rolon, os sabonetes do mês, né? E aqui ainda não dá. Às vezes ainda tem que comprar as 3 a 4 ainda. É, pasta de dente também, às vezes não dá. Até a amiga falou no outro mês, né, que a gente compra muita pasta de dente. E ainda eu falo pra vocês, não dá. Às vezes eu tenho que comprar mais 3 ou 4. É, e eu só gosto dessa daqui, não sei porquê, eu só gosto dessa pasta de dente, Sorriso. Dessa Sorriso aqui vermelha. Se for outra, já não gosto, só gosto dessa. É, veja multiuso e veja banheiro. Eu peguei um veja, em vez de eu ter pegado o pata, eu peguei um veja banheiro, que é para lavar azulejo, clorativo, né? Ficar branquinho. Uma bucha. Eu peguei esse mês o Ajax. Eu gosto muito desse Ajax aqui, ó. Eu lembro muito quando eu trabalhava na casa de família, a minha ex-patroa só comprava esses Ajax assim, ó. E a casa ficava super perfumada, muito bom. Aí eu comprei um. Comprei sabão, essa caixinha aqui pequenininha de 500 gramas, que foi R$6. E essa daqui, gente, ó, de 2 quilos, ó, do IP, tinha que ser IP, foi R$11,90. Aí eu peguei essa de 2 quilos. Peguei... E eu ainda tinha também sabão em pó. Peguei uma água sanitária Suprema, que o refrigerante eu já mostrei. Peguei um sabão em pedra. É, pano pra limpeza, né? Porque os meus aqui tá tudo rasgado. Achei o pato de 6 adesivos, ó, 6 discos. Geralmente só tem só de 4 e... 4 é muito pouquinho. Aí peguei o de 6, ó. Acho que foi R$11 esse aqui. Um papel alumínio, aí eu peguei essa tinta de cabelo, vou mudar a cor do meu cabelo, porque o meu cabelo geralmente vocês veem sempre preto, preto, preto. Peguei, eu ia pegar vermelho, só que depois eu pensei, não sei se vai combinar, né? Eu já pintei dessa cor, já tive o cabelo dessa cor e peguei castanho médio. Vamos ver como que vai ficar. Não vai ficar logo castanho médio, porque é sempre pintado de preto, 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 né, gente? Mas eu peguei o castanho médio, vamos ver como que vai ficar. Vou mudar um pouquinho, né? Peguei 6 detergentes IP. O IP esse mês estava mais barato que o Limpol. O IP estava R$1,90 e o Limpol R$1,95, né? É 5 centavos, mas faz diferença sim. É, peguei um Oral-B, um absorvente, porque eu também tenho aqui ainda. Só peguei só mais um, sempre livre. É, papel higiênico esse daqui, ó. Esse daqui, eu também tenho bastante papel higiênico aqui, então eu peguei só esse aqui. Foi R$13, tá? E papel toalha. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui quanto que eu gastei no mercado esse mês, contando com o arroz, tá? E o feijão que eu comprei. Eu só não comprei óleo, mas esse mês eu comprei sim arroz e feijão. Então contando com o arroz e o feijão, tá, gente? Graças a Deus, Deus abençoou mais um mês, né? Que a gente conseguiu fazer nossa comprinha do mês. Já tô aqui na luta do almoço, né? Todo mundo já tá com fominha, né? Porque já é tarde. E no mercado, dia de domingo, é não ruim. Não tanto mais que comeu o bicho. É, porque comeu umas besteirinhas, então não tá com muita fome. Mas é isso, tá bom? Deixa um like pra quem gosta de vídeo de compra do mês. Comenta, compartilha. E que Deus abençoe, que não falte na mesa de ninguém o alimento, né, gente? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!